cara de um monstro. Oxi. Meu Deus, o que ele fez? Nossa, eu vou dar um WF agora, mano, torcer pro tanque, velho. Onde que eles estão indo? Meu Deus. Meu Deus, rapaziada. Galera, eu tô aqui. Galera, onde vocês estão indo? Meu Deus, onde eles estão indo? E deixaram 9-9 ainda, mano. Nossa. Ele vem em mim? Por que a Ju tava se arrastando, pô? É base, né? Tá. Eu já vi esse filme antes. Foda-se. Ele sabe que eu tô aqui, né, mano? Não tem muito que o Zanetti fazer, mano. Só morro. Ele sabe que eu tô aqui embaixo, mano. Oxi! What the fuck? Oh! O meu mano! Cara, essa skin dela é mó... shiny? Eu fiquei lá. Esse mapa você tem que abusar ao máximo de ficar givando loop, velho. Deus, tinha uma poça aqui. Ah. Eu prefiro muito mais as outras salas. Não gosto muito dela. Ai.
Nossa, toma. Ué? Ele tá me zonando do portão. E bateu. Será que ele chega em mim? Colocou o drone na sala já? A sala aqui não vai ter nada, né? Nossa, cadê? Amigo, meu Deus, jogador de Adriana. Meu Deus, ele deu double back. Ah, meu Deus, ele veio pelo corredor, cara. Não deveria ter pulado. Tem que dar pra cá, nem tem palha, deixa eu... Pô, pega a LT ali, please. Tchau. Não quebrou. Meu Deus, eu não tinha visto que ele tinha aberto a porta aqui, mano. Quebrou as unhas. Quase, hein? Ele tentou a pog em mim, mano. Olhar pra frente não vale, tá certo.
Esse cara tá na maldade, mano. E ficou lá. Ele sabe de algo, ele sabe que dá pra derrubar ali.